Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Octane Not Included e os duplicantes vão morrer de fome se a gente não fizer algo. Bom, não é aqui, né, Marcelo? É lá. Aqui eles já estão se virando. Eu preciso fazer isso o mais rápido possível, por isso que eu diminuí a velocidade do jogo, tá? O jogo tá na velocidade... Olha a velocidade que vem o Radbolt na velocidade lenta. Oh, isso aqui tá virado pro lado errado, pô. Pra cá. Peraí, isso aqui me deu uma ideia. Peraí, deixa eu aproveitar e pausar, deixa eu ver onde é que esse negócio aqui passa. Interessante. Peraí. Ele vai vir aqui, vai passar aqui e aqui, é isso? É isso mesmo, produção? Deixa eu ver. Vamos aproveitar aqui. Pimba. Perfeito. Perfeito. Como é que nós vamos fazer isso aqui? É... assim? Não. Um pra cima, né, Marcelo? Aí você é burro. Aqui. Volta a atirar pra lá, porque aqui você tá me atrapalhando. Vamos dar um sub 10 aqui nessa parte aqui. Por quê? Porque eu vou colocar em cima desse cara aqui um lançador interplanetário. Pena que é do outro lado, né? O engate ali é do outro lado. Mas eu posso inverter isso aqui, né? Eu posso colocar aqui embaixo um negocinho pra apontar pra cá e depois um pra jogar pra cima. E aí eu não preciso passar por cima aqui as coisas. Vamos inverter aqui. Desmonta aqui. Esse cara aqui, eu sei que ele vai ir aqui mesmo. Certo? A entrada dele de Radbolt é aqui, ó. É, eu vou ter que mudar esse esquema aqui, né? Esse bloco aqui vai ter que sair, porque essas coisas aqui estão caindo aqui, ó. Então os duplicantes vão tentar vir pegar aqui, não é bom. É... pá, pá, pá. Cadê? Radiação. Esse cara vem pra cá, certo? Ele vai atirar pra cá. Dá pra construir em cima do bloco? Não dá, né? Certeza que não dá. Dá pra colocar ele no chão, eu espero, né? Eu espero que ele sirva como... alicerce, né? Não é possível, Clay, que você vai dar uma dessa. Apesar das várias que ela dá. Ah, dá. Assim. Ah, não. Esse bloco aqui tem que trocar, né, Marcelo? Ô, oh, presta atenção, pô. Perdendo toda a água aí, ó. Cabeçudo. Como é que eles estão de comida lá? 4.300. Eles não comem mais, não? Gente, já tem dois morrendo de fome lá. O que eu tenho de comida aqui que eles não estão comendo? Tem nabo e rango fruto. Onde tá esse nabo e esse rango fruto? Aqui é temperatura, né? Zoou aqui o esquema aqui. Aqui não dá pra fazer nada. Tem alguma criatura aqui pra eu matar? Ai, Marcelo. Ai. Tem aqui, ó. Tem aqui, ó. Mata aqui. E aí desce aqui. Desce aqui e mata aqui. E aí vem por aqui e mata aqui. Né? Quer dizer que eles têm um ciclo, tá? Se tá apitando, quer dizer que eles têm um ciclo. Tô estranhando eles não estarem comendo o nabo. Deixa eu ver aqui só o que tá acontecendo. Eles não estarem comendo. O nabo tá liberado. E o rango fruto tá liberado também. Estranho. Não dá tempo de eu fazer uma churrasqueira. Trocar aqui por uma... uma churrasqueira não. Um bagulho de lama. Poderia tentar, né? Depois eu tiro aqui de volta. Só até chegar meu material aqui. Luta contra o tempo. E esse aqui vai atirar pra cá. E isso aqui já pode começar a tirar pra cá pra ir carregando. A eletricidade pode vir desse cabo? Pode, claro. Assim, nenhum duplicante consegue chegar. Opa! O que que passou direto? Que tá desativado? Parece que sim. Nossa, o duplicante quase tomou um tiro na cabeça. Deixa eu ver... lá. Estranho. Estranho. Pera aí, deixa eu visualizar onde tá esse nabo aqui, senão vai dar problema, mano. Eu preciso desse nabo aí. Esse nabo vai fazer a diferença. Tem 2.000 calorias de nabo espalhado em algum lugar e eu não sei onde tá. Tá aqui, pô. Tá indo comer. Perfeito, comeu. Deixa eu fazer aqui uma baia. Mano, eu falei acho que 2 episódios atrás. Ah, eu vou fazer aqui o esqueminha aqui pra... desmonta aqui. É, porque lá pro ciclo 80 e pouco ele vai acabar a comida, né? 880, falei, né? Ciclo 880 é mais ou menos acaba a comida. É, exatamente, acabou no 880 perfeitamente. Como é que tá o mapa estelar? Vamos lá dar uma olhada. Tá, ele tá descendo pra cá já, que ele vai continuar pesquisando. Achei o Bully. Bully de chá de Russell. E aqui ela tá chegando ainda. Ela nem começou. Ah, tem uma sub 10 aqui pra produção de cal. Droga, esqueci. Bom, aqui ele se mantém vivo aqui. Vai dar 2, 4, 6 churrasco aqui, mas eu não posso fazer churrasco. Mas dá 6 alimentação, pelo menos. Dá pelo menos 10.000 calorias ali, aqueles 3. Só preciso que eles cheguem lá, né? Tá indo lá agora. Ok, aqui eu preciso urgente fazer a parte da entrada do material. Né? Quanto menor eu fizer aqui, mais rápido vai ser. Então vamos fazer aqui de... pra cá não adianta, porque eu não vou conseguir construir aqui. Pra cá não vai dar por causa do foguete. Pra cima eu não posso. Tá, como vai demorar pro foguete voltar, eu vou pôr aqui mesmo, tá?
carregar isso aqui rapidamente. O planeta mudar vai ser Pastoraha. Ok. Vai dar certo, vai dar certo. Se preocupa não que vai dar certo. É, pode lançar em pacotes de 200 kg? Pode ser. Nossa, passou muito ralando aqui o tiro, mano. Esse negócio do rádio raio no jogo virou agora o, né? Quase dá ruim. O bom é que eu tenho uma ótima fonte de rádio raio aqui, né? No planeta inicial. É isso que vai fazer toda a diferença. Porque agora, quando eu tô construindo isso aqui, ó, vai ser o tempo exato de trazer a comida. Faltou só energia, né, Marcelo? Sempre esquece da energia. Boa. E aqui eu coloco permitir uso manual. Não. É, permitir uso manual, comestível, Parrotone, sub-10 e, pelo amor de Deus. Alguém quebra essa. Eita, quase tomou um tiro, Cristiano, mas passou muito perto. Só tem que ficar de olho aqui na quantidade que eles vão pôr. O Leandro tá vindo trazer. É 400 quilos, tá? É uma geladeira. 400 quilos é uma geladeira. Deixa eu ver lá se eles já chegaram. É, a primeira carne já tá no chão. 5 mil calorias. Vou pôr sub-9 aqui, que é pra ele poder ir comer. Pega a carne. Não pegou. Ignorou a carne. 600 calorias. Ele tá indo comer, né? Eu acho. O nabo acabou. O que que eu tenho além da carne? Rango fruto. Onde tá esse rango fruto, mano? Rango fruto. 1.800. Onde tá? Tá, eles estão passando direto por esse rango fruto aqui. Eles não estão pegando. E tá liberado pra eles comerem. Reator de pesquisa deu uma pitada ali, hein? O que aconteceu? Deixa eu pausar aqui, que agora deu medo aqui. Eita, não tô mais puxando. O que aconteceu aqui, mano? Ai, caramba. Esqueci aqui, mano. Olha como o bagulho vai degringolando. Eita, bomba. Vai explodir. Tá parada aqui a bomba. Não tava puxando fazia um tempão aqui. Como é que tá a situação? Tem quanto aqui em cima? 200 e pouco. Tá, ela consegue puxar isso aqui rapidinho. E aí, trouxeram já o Barrotone? Vamos, meu filho, traz Barrotone aí. Como assim, nenhuma entrega pendente, mano? Tá, manda aí de 10 em 10 quilos. Eu vou ter que trocar, né? Tem que limpar e colocar de novo. Muito bom. Aí é top mesmo, viu? Será que já mandou algum e eu não vi? Não, né? Não mandou mesmo. Aí, tá indo agora, ó. Porra! Mandou mais. Mandei 1 milhão de Barrotone. Mandei todos os Barrotone. Mandei tudo já. Cancela. Pastoraha. Tem ninguém morrendo de fome mais. Deu certo, deu bom. Deu tempo, beleza. Tá salvo. Vamos acelerar. Só alegria. De volta ao projeto inicial. Onde vai cair? Pô, pior que vai cair espalhado, né? Eu não coloquei aqui o baguizinho de receber. Caramba, onde seria o melhor lugar para eu colocar aqui agora rapidão? Não vai dar tempo. Não vai dar tempo de construir. Vai chegar muito rápido. Vamos ver se eles conseguem. Ó, já tá aqui já. 18 segundos. Não dá tempo. Vai cair tudo. Não dá tempo, não. Tá bom, eles pegam o manual. Um vacilozinho aí, né? Esqueci do farol. Mas já vai direto pra reentrada. Olha lá. Onde vai cair? Onde vai cair? Não, não é esse aqui não, pô. Onde caiu? Não foi aqui, não foi aqui. Vamos colocar sub-10 no esvaziador. Ih, caramba, cadê o esvaziador? Eu não fiz ainda a parte do esvaziamento dos pacotes, mano. Tem que esvaziar na. Aqui, ó. Sub-10, esvaziar a armazenagem. E muda aqui pra 9 de novo. O mais importante é abrir o pacote lá que tem 10 kg de barro. 200 kg de barrotone. Tem 800 mil calorias nesse pacote aqui. 800 mil nesse pacote. Não é bom nem abrir os outros, porque eu não vou conseguir controlar se eu abrir. Eu trouxe todo o barrotone pra cá. Vai, mano, abre. Olha lá, 800 mil calorias. Tá ruim? Tá bom? Quer mais? Traz pra cá esses barrotones, vai. Putz, agora estourou aqui, mano. Agora estourou. Agora ele foi comer o. Agora ele comeu o rango fruto. Tá de parabéns. Realmente tá de parabéns. Só tô trazendo o barrotone pra cá, já tá resolvido já o problema. Tá, mas eu não vou abrir esses outros pacotes aqui, não. Porque senão. Apesar que tanto faz, né? O barrotone não estraga, pô. Que diferença faz? Ó, duas geladeiras agora cheias de barrotone. Aí sim. Pode pôr sub-9 de novo. Tá resolvido. Acabou o problema da comida aqui por agora. Muitos ciclos. Mas muitos ciclos mesmo. 100 ciclos para 3 duplicantes são 300 mil calorias. 100 ciclos. É quase 300 ciclos aqui, mano. Garantido. Então, dá para eles limpar esse asteroide inteiro em 300 ciclos. E aqui agora eu tenho que pôr a automaçãozinha, né? Vamos continuar o projeto aqui. Agora que eles estão com comida, tem que terminar o projeto. Automação. Automação. Essa bomba aqui, uma automaçãozinha para ela também. Para ela desligar quando estiver abaixo de uma certa quantidade. Faltou a energia dela, né? É porque eu não conectei ainda aqui. Pronto. Agora sim.
Todo mundo alimentado, todo mundo feliz, tudo certo. De volta aos planos. Como é que tá no espaço lá? É, tem pouco material radioativo para pegar aqui, viu? Ela enche isso aqui muito rápido. Ela consegue, levar tudo que tem nesse asteroide aqui com o foguete, tá? Ó, a capacidade de carga restante 23 toneladas e tem 5 toneladas lá para levar. Então ela vai limpar, tá? Vai zerar isso aqui. E aí ele repõe, né? Que eu me lembro, ele repõe. Ó, o artefato foi coletado, recarga em 88 ciclos do artefato. Só não sei se 1.000 quilos de diamante é o suficiente, mas eu acho que sim, né? Porque ele consegue coletar nos outros. Tá bom, a gente vai voltar com o minério de urânio, isso que importa. Bom, posso virar isso aqui pra cá já de volta. Frank fez uma bagunça, por quê? Eita, porque eu não tinha. Além de eu não ter tirado o traje dele, esqueci, que aí piora a coisa toda aqui. Ele fica com mais 40% por traje sujo. Ó, congelou tudo porque congelou toda a água de dentro dos canos. E realmente era um bug aquela hora, porque a temperatura não voltou a cair, ó. Ela tá acumulada aqui a temperatura que tava daquele episódio lá ainda. Tá voltando aos poucos. Aí, ó. Vamos ver no espaço como é que o Frank tá. Ele vai terminar de analisar isso aqui e a gente manda ele de volta. É uma nuvem de cloro com 55 toneladas, 75% de barrela. E aí ele vai analisar toda essa área aqui em volta até aqui, ó. Ele vai analisar. E aí a gente volta com ele. Esse foguete aqui tem 10 blocos e a gente precisa de 8 para voltar. Ainda sobrou dois. Tá tudo em ordem. E aí, provavelmente, quando o Frank estiver voltando, ele ainda vai conseguir analisar essa área aqui, ó. Porque ele é muito rápido na análise. Bom, voltou a funcionar aqui o cozimento do petróleo, né? Dá pra ver que agora não para mais aqui de cair o petróleo. Por quê? Porque agora eu tenho calor o suficiente, né? Pra manter a coisa funcionando. Eu tô bombeando aqui. E nós estamos aqui atualmente com 1.200 graus, mais ou menos. Mais ou menos. O que é isso aqui? Ah, isso aqui é sub-10 porque é pra trocar, né? Já tem um material pra finalizar isso aqui, que eu falei que ia finalizar isso aqui no episódio passado. E não deu tempo. E agora tem que dar. Isso aqui chama-se medida desesperada. Isso aqui chama-se medida desesperada. Dá uma olhada lá como é que tá. A Valentina terminou já. Já carregou. Ela carregou ali 2 toneladas de enxofre. Droga, negócio. Acho que não vai dar pra ver por causa da ferrugem. Não tá dando pra ver. Não, tá sim. Minério de urânio primeiro ali, ó. 1.600 quilos de minério de urânio. Né? Pra Asa Beta continuar na brincadeira lá. Mudar. Volta pra casa, fia. Volta pra casa que você fez muito. Você achou aí o que a gente precisava. Como é que estão as abetas falando nisso? Aí só falta eu ir lá agora e as abetas estão tá mortas. Não, pior que ainda não estão. Pior que ainda não estão. Ainda tenho 490 quilos de minério de urânio. Opa, tem alguém sufocando. Tá sufocando por quê, João? Pelo amor de Deus, meu filho. Ah, ele tá escavando aqui o. Que eu mandei escavar aqui, ó. Pera aí, deixa eu botar 9 aqui pra ele trocar o traje. Na verdade, eu deveria mandar ele trocar o traje manualmente, né? É muito mais fácil. Você coloca o duplicante pra vir aqui manualmente. Aí ele troca de traje, se ele tiver alguma tarefa pra fazer. Porque eu fico colocando eles na sub-10, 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 aí eles não voltam. O ideal, né? O ideal era. Acabou o oxigênio do traje, volta pra estação, né? Mas não, os duplicantes ficam trabalhando infinitamente. Tá? Mesmo que não esteja em sub-10, tá? Eles não voltam, tá? Se eles tiver trabalho pra fazer e tiver pouco oxigênio nos trajes, eles não voltam, eles só voltam porque dá um horário de descanso. Bom, pra quem tá se perguntando quanto de petróleo eu já tenho, eu tô aqui com 30 toneladas por bloco aqui, ó. Então é 3, 6, 9, 12. 120 toneladas de petróleo armazenado já. Pra quem tá se perguntando, né? E o petróleo, o que aconteceu? Tá aí, ó. Vamos lá. Eu tô esperando o quê? Aqui eu tô esperando aço, né? Por que que não tá produzindo aço? Vamos lá. Vamos ao ponto zero aqui. Produção de aço é aqui. O que que falta para produzir aço? Nada. Tem tudo. Ah, não. Aguardando o resfriador. Como assim tem tudo? Ah. Entendeu agora, Marcelo? Erro? Falta resfriador. Mas peraí, eu não usava petróleo. Eu usava petróleo bruto. Que aí eu jogava ele pra cá de novo quente. Né? Ele despejava aqui e voltava pro sistema. Tem um monte de petróleo bruto para tirar daqui, ó. Eu vou fazer o seguinte, vou desconstruir aqui. Eu preciso desse aço. Desconstrói aqui. Aí puxa uma ponte aqui na prioridade. Na verdade, nem precisa de ser prioridade. Eu posso só plugar esse cabo, esse bagulho aqui de volta e esse aqui de volta. Qual que é o erro aqui? O erro aqui é que vai. Pronto. Aqui não tem mais erro agora. Aí, pronto. Agora sim. Mete o líquido resfriador para dentro lá do bagulho de novo. Ele volta a produzir aço. Aí isso aqui volta pra cá e pinga aqui, ó. E aí volta a trazer pra cá. Porque senão é complicado. Olha o tanto de petróleo que eu tenho desse lado aqui, ó. E aí, como tá puxando pra cá, o que que eu vou fazer? Eu vou já isolar aqui, ó.
Vou isolar essa área já. Porque aqui só vai passar petróleo bruto aqui. Não vai passar outro líquido. A não ser que a água empurre o petróleo para cá. Provavelmente é o que vai acontecer. Mas tá bom. O mais importante é voltar a produzir aqui o aço. É isso que eu quero. Preciso terminar esse negócio, pô. Senão vai ficar aqui até quando? Ó. Já fez a limpa aqui. Volta para casa. Volta para casa. E aí ele vai conseguir analisar tudo isso aqui, ó. Conforme ele for passando por aqui, ó. Ele vai conseguir analisar um, dois, três distâncias. Então ele vai conseguir pegar toda essa área aqui, ó. Tudo isso aqui ele vai analisar. Olha aí como é que já tá o mapa já, ó. Aqui não dá pra. Não dá pra dar Alt S. Não dá pra dar Alt S aqui. Quando você dá Alt S, ele volta pra. Pro mapa lá. Deveria dar, né? Pronto, agora eu tenho já o aço de volta aqui. Essa bomba vai aqui. E esse cano dessa bomba vai aqui. Tá ligado já na eletricidade. Vamos finalizar essa parte de baixo. Né? Finalizar essa parte de baixo inteira. Trocar ali. Aqui pode voltar para 9, porque eu já tenho o aço necessário. E faltou ferro agora, né? Mas ferro tem aqui pronto, né? Eu só não escavei. Tem bastante ferro ainda aqui para pegar. Bom, deveria ter pelo menos aqui, né? Não, minério de coco. Cadê o ferro? Aqui, ó. Aqui é tudo ferro. Tem mais aqui, ó. Tranquilo, tá tranquilo, tá tranquilo. Relaxa. Confia. Estou entregando todo o material antes de construir. Tá meio estranho, porque as entregas aqui não estão em sub-10. Só um pode escavar aqui, ó. Que é o João. João Vitor. É o único que pode escavar aqui. Olha lá, tá escavando. O material já tá entregue, então é só construir depois da escavação. Né, João? Aí, muito bom, inteligente. Ok? Essa bomba aqui, ela vai funcionar só quando aqui dentro estiver acima de 3 quilos. Por que 3 quilos? Porque vai ficar água poluída no chão. Tá? E água poluída no chão, né? Ele libera gases. E aí atrapalha tudo. Então vamos limpar aqui. Aqui dentro depois eu limpo. O mais importante é ligar isso aqui na eletricidade já, né? Ou não, ainda não. Ainda não. Sem automação. Espera. Deixa eles limparem aqui. Primeiro, rapidinho eles limpam aqui. Novo planeta detectado. Show de bola. Aqualhão. É o asteroide de água. Olha o macete do Frank na pesquisa espacial. Olha o macete do bicho, tá brabo ou não tá? Você tá maluco, mano. Dá até medo. Aqui, ó. Ele não deixa passar nada, ó. Ele só vai só sentando o reio. Aqualhão tá encontrado. E tá bem perto, hein? Caramba, mano. Nossa, muito perto. Normalmente o asteroide de água fica longe, né? Porque ele que tem o grafite. Estresse máximo. É o Frank. Calma, Frank, calma. Por que você está estressado? Fala comigo. Fala comigo, deixa eu ver. Tímpanos estourados, ok. É, ele não precisava do pés encharcados, né? Pés encharcados não precisava, né? Ih, bugou sim de novo, ó. Ó, menos 59. Eu não sei se é bug, eu não confirmei ainda, tá? Mas deve ser, né? Porque imagina se você puder usar o espaço para congelar as coisas. Imagina. Seca aí. Ih, ficou preso aí, que perigo. Uma dessa ele morre de fome. Tá bom, Frank. Só volta para casa só. Lá você se recupera. Bom, eu posso evitar o pé molhado e o. Colocando o traje nele de volta, né? Ai, tá desgastado. Aí lascou, né, Marcelo? Aí tá jogando fino mesmo. Porque ele vai soltando o dióxido de carbono e já vai virando líquido, porque tá muito gelado aqui dentro, mano. Não para de descer a temperatura. Menos 60 agora. Bom, é fácil, né, gente, descobrir. Só eu ir aqui e ver como é que tá a temperatura do da Valentina. E a Valentina, eu não tirei o traje dela. Dela eu não tirei porque ela não faz nenhuma atividade mesmo, né? Eu vou colocar aqui, ó. Acho que ela não pode construir. Mas aí quando ela descer, eles constroem. Que é. É, eu não posso fazer porque eu não tenho material aqui. É, alguma coisa tá errada aqui. Ah, porque aqui tá cheio. E ele tá mandando sinal verde aqui. Mas não deveria. Ele tá desabilitado. Pera aí, alguma coisa desabilitou ele. É o peso. Ah, tá. Esse é o problema de usar automação. Na verdade, mesmo se não usar automação, né? Porque se ele tá desabilitado. É, se ele tá desabilitado, ele não enche. Ele tá desabilitado aqui por excesso de material. Só que ele não carrega porque ele tá desabilitado. Mano, não faz sentido. É, o jogo falou assim: ó, beleza, se tá desabilitado, então também não entra rádio raio aí pra carregar ele. Porque eu já tenho a quantidade de diamante que eu preciso aqui, ó. É isso que tá acontecendo. Tô passando lá perto de Aqualhão ainda pra ver a superfície, ó. Tem onde pousar, tá bonito. Mandar uns rover aqui. É bonito, hein? Pra eles já ir fazendo um esqueminha, porque eles não respiram, né? Eles podem descer até lá e secar o asteroide. Né? Isso aí eles já aprenderam já como é que faz. Então, não tem segredo. Eu vou deixar os dois voltar.
né? Eles vão voltar e eles vão se recuperar, tal. Aí eu construo outro foguete. Um foguete para levar rovers. Aí vai ficar top. Ok, limparam aqui. Aqui eu fecho. Pode construir esses cabos de automação e essa parte aqui já para poder engatar aqui, né? Eu tô super pressurizando o gás natural aqui. Mas tá errado, né? Tá errado porque tá espalhando aqui embaixo. Eu não quero que espalhe aqui embaixo. Esse gás natural ele vai ficar aqui para cima. Então nós vamos atualizar isso aqui com um. Faltou uma automação aqui, peraí. Antes de fechar, faltou uma automação aqui. Sensor hídrico, mais o quê? Sensor hídrico, mais um buffer. Buffer não, filtro. Mais um filtro. Pra não ficar ligando e desligando. Ligando e desligando, né? Vamos dar um. Não chega a ser uma esterese, mas é quase isso, né? Ligou, hein? Começou a bombar aí, ó. Então aqui vai ligar de novo só quando a bateria tiver, sei lá, em 10%. E em 80% ela desliga. 80? 80 ainda vai ser muito ainda. Eu posso, na verdade, eu posso até pôr ela 98, porque tem várias baterias lá em cima. Tira daqui isso aqui e finaliza. Então, enquanto a água aqui estiver acima de 10 quilos, né? Enquanto a água estiver acima de 10 quilos, aguarda, pode ser 200 segundos, e liga a bomba. Pode ser o máximo. E aqui, fecha aqui e está pronto. Agora vamos fechar esse bloco aqui, né? Devidamente carregado. 38 carregado. Como é que tá os foguetes? Nice. Vamos chegar quase junto, ó. Legal. Então todos aqueles caras ali em cima já estão ligados, né? Aqui eu preciso jogar um líquido. Pode ser petróleo, por que não? Né? Mas é só uma camadinha. Tipo, 2 quilos, vai, por bloco. E eu tirei aqui na minha cafeteira, né? Deixa eu pôr de volta. Tá tirando? É porcaria de barra de lama. Tá tirando, pô? Beleza? Devidamente fechado e devidamente funcional. Fecha aqui pra, né, ficar igualado. E fecha aqui pra ficar top. Blocão de chumbo no meio da tela. Ainda chega a passar um pouco de radiação aqui, né? Mas na hora que ele bate no chumbo aqui já era. 68% de bloqueio de radiação, não tem nem como. Não tem como. E aí agora eu preciso bolar o esquema de enviar, né, o material pro outro asteroide. Eu acho que eu tô sem petróleo aqui. Eu vou fazer o seguinte: eu vou dar um insert aqui. Insert é a tecla que eu removo os líquidos, tá? Mas eu acho que insert é o padrão, né? É insert. Insert é o padrão. Não troquei, não. Pra eles liberar aqui umas garrafinhas de petróleo. Eu já começar essa brincadeira aqui, né? Alguém já deve estar trazendo essa hora. Dudu. Os dois já estão chegando? Já chegaram? Como é que tá? Bom, Dudu. Dudu não. O Frank já pousou. Rapaz, eu não consigo mexer o mapa. Aí, o Frank já pousou. Oxe, que doideira. Mapa estelar. Não consigo mexer o mapa pra lá. Que legal. Tá travado aqui meu mapa. Acho que tá bom de petróleo. Tem quanto aqui? Tá bom. Aí a gente verifica aqui como é que ficou a brincadeira aqui, né? Do petróleo no chão. Tá assim, ó. Temos 20 que não, 20 já é muito, já pode parar. Pode parar já. Tá 10 vezes mais do que eu queria. Vamos ver como é que tá a passagem da iluminação. Pelo visto tá normal. Não chegou a afetar, não. Iluminação, burro. 20, 21. É, não afetou nada a passagem da iluminação. Show! Aí aqui, esses canos aqui eu preciso construir também, que eles fazem parte do sistema de refrigeração aqui, né? Que esses bagulho aqui esquenta até desaparecer. 88, 86, 81, 77. E aí no próximo episódio a gente vai fazer, agora que eu tenho energia suficiente, né? Fazer a parte do envio dos radiorraios para carregar esses caras aqui e começar a enviar material. Eu vou limpar esse asteroide, tá? Esse aqui eu vou limpar ele, vou carregar tudo para lá com um tiro na base da bala. Beleza? Finaliza esse episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Deu bom? Valeu. Falou. Watching it end.